ella, Kelly Muñiz, es investigadora y profesora adjunta del Departamento de Seguridad Pública del Instituto de Estudios Comparados de Administración de Conflictos de INEACI, de la Universidad Federal Fluminense. Es graduada en Ciencias Sociales por la Universidad Federal Fluminense, magíster en Antropología Social por la Universidad Federal de Río de Janeiro y doctora en Ciencias Políticas y Sociología por la misma universidad. Ha realizado postdoctorado en Estudios Estratégicos en la Universidad Federal de Río de Janeiro. Es miembro del Grupo de Estudios Estratégicos, socia fundadora de la Red de Policías y Sociedad Civil de América Latina e integrante del Fórum Brasilero de Seguridad Pública. Ha sido directora del Departamento de Investigación, Análisis de Información y Desarrollo de Personal de Seguridad Pública del Ministerio de Justicia en 2003. Coordinadora de Seguridad Pública, Justicia y Derechos Humanos en 2002 y directora de la Secretaría de Seguridad Pública del Gobierno de Estado de Río de Janeiro en 1999. Sus temas de investigación son la seguridad pública y ciudadanía, derechos, mercados y movilizaciones colectivas. Bueno, ya que... Podemos tocar, porque yo no sé ficar parado. Buenas tardes, estoy acá. Bueno, primero, yo falo muy rápido. Sí. Dos, no descuéntame punto, no. Dos, no sé hablar castellano y español. Entonces, por lo tanto, yo viví en la cachaza, mucha bebida. Para então se incorporar a uma espécie assim de Shakira, Shakira de la Seguridad. Então eu vou fazer um concerto, um show, porque eu não vou conseguir falar do que tenho que falar. Então, ah, um momento, peraí. Já. Então, boa tarde, eu sou Jaqueline Muniz. Como todo carioca do Rio de Janeiro, eu tenho uma escola de samba, que é Salgueiro, e meu time de futebol, o importante, é Fluminense. Sim? E já ganhamos a cá. Isso é a coisa mais importante, justo de lá. Bom. A ideia de minha apresentação é muito simples. Eu queria submeter a vocês uma perspectiva de uma compreensão do que eles chamam de metanarrativa, pelo que constrói um discurso de medo, um regime de medo, né, e de práticas policiais ou de vigilância de exceção. Como é que isto é construído? Para tanto, eu uso o uso de três pesquisas que estão aí. É a partir de los dados producidos en la pesquisa sobre las unidades de policía pacificadora no Rio de Janeiro, la construcción social de la categoría involucrada, creo, no sé, con crímenes de jóvenes de las favelas de Rio de Janeiro, como se construye la sospecha, ¿no? Y la negociación de las sospechas entre los actores, los crímenes llamados organizados de la policía y de los jóvenes. E também uma outra pesquisa, outra encuesta de larga escala, que é o mapa de percepção do riesgo, que nós estudamos com a Ana Paula Miranda, as percepções dos funcionários de uma concessionária de energia elétrica em Rio de Janeiro, em duas grandes cidades, né, de Rio. Sim, então é isso. A ideia é a seguinte, o que tenho a dizer, que a insegurança existe na política da insegurança, um projeto de produção da insegurança. ¿Por qué? Porque la seguridad es estratégica, es táctica. Por medio de ella es posible producir una especie de síntesis de todos los miedos, de todas las desconfianzas. Miedo de morir, miedo de sobrar no mercado. ¿Sobrar existe? Miedo de sobrar, miedo de ser esquecido, miedo da solidão. ¿No? Todos los miedos de perder derechos. Aliás, acabei de perder un direito ahora, porque enquanto estaba a vir para acá, o outro governador de Rio de Janeiro foi preso, encarcerado, todos. Inclusive, eu não quero ser governadora, porque eu não quero ser presa. Todos foram. Quatro, são 15, 5 governadores presos. Então, vocês... não é bronça, mas é verdade. Bom, então, síntese de todos os medos, de um lado, e síntese de todas as desconfianças.
Então se trata não de reduzir la inseguridad e sim de produzir la inseguridad com legitimidade. La construção de los monopólios, de hegemonia de los significados, de los sentidos dessa questão. Para, portanto, como vou até, né? La fabricação, a fabricação dos medos tem rendimentos políticos e econômicos, né? Que são eles colocados aqui, que eu vou tentar ler em portunhol. Quanto maior, são as premissas, né? Quanto maior o sentimento generalizado, né? De insegurança, maior a dificuldade de coesão e mobilização em torno de direitos. Então, quanto mais se fabrica insegurança, maior a incapacidade de cada um de nós se reunir para uma ação coletiva. Quanto mais agrava o temor, fabrica-se o temor, mais se substitui o pacto, né, de consentimento, sentir juntos, pelo pacto de submissão à moda Hobbes. Então, uma espécie de pode-tudo contra a cidadania. Né, está protegido, protegido, está submisso à vontade, aos caprichos do, né, do protetor de la ocasião. É o libertador de hoje que será o tirano de amanhã. É pagar pela ameaça, é fabricar ameaças e pagar pela ameaça. É nesse contexto que se cria, né, de crise, de produção política de crises, correto? Que se tem a possibilidade de regimes de exceção e de excepcionalidade nesse lugar por excelência, que é a insegurança, a inseguridade. Ok? E é exatamente aí que eu chamo a atenção para uma coisa chamada síndrome do cabrito, que é uma alegoria carioca que eu criei, cabrito, caprino, caprino, tá? Sim, que é o sobe, desce, morro. A polícia produzindo teatros, a performance. Não se trata de produzir soberania nem em territórios, nem em população. Se trata de um comercial macabro, de um marketing para maximizar ameaças, maximizar medos, maximizar riscos e, com isso, produzir rendimentos. Bom, tem que andar mais rápido, se você puder me ajudar aqui, que eu não sei. Isso. O que, que isso significa em termos de um projeto político de poder? Ali naquela primeira circunferência, na primeira, é uma espécie de distribuição de alcance das categorias que ordenariam os mecanismos de controle e regulação social. Então nós temos a segurança pública, uma dimensão menor, que ela é uma instrumentalidade, ela é um resultado. Não existe a segurança pública em si. Em segundo plano, a ordem pública, é a ordem para vocês, é a ordem pública, que é uma dimensão de diálogo entre Estado e sociedade. Sim, portanto, essa é a expressão política, político-jurídica, sim, não é algo em si mesmo. E a ordem social, como nós outros sociólogos conhecemos. O que se passa em uma construção, em uma ampliação do poder de controlar, do poder de controle, que tem um rendimento superior à sociedade disciplinária de Foucault. Sociedade disciplinária é uma pessoa que está estática, e não em um movimento como Jung. Então, para controlar é o fluxo, controlar os espaços, controlar espaços descontínuos, tem que controlar é o fluxo, a circulação. Isto é a segurança em la contemporaneidade. Para tanto, por lo tanto, é necessário em esse projeto, né, de sujeição, inverter a lógica de construção da vida social. Né? Então, a segurança pública passa a ser o grande guarda-chuva, né, que amarra, subordina a ordem pública e a ordem social. Isso produzindo, deixa eu ver aqui, né, que dão a impressão de produzir resultados no imediato, em termos de governo, tá, deixa eu passar aqui, né, e produzem efeitos indiretos, né, sobre o conjunto da vida social. Bom, o que, que isso produz no caso brasileiro? Como é o poder de polícia e a governabilidade, a expressão de governo? Olha que interessante. Primeiro, a nossa Constituição brasileira, que é considerada a Constituição democrática, ela tem uma perspectiva garantista da doutrina jurídica. Só que é um garantismo espérito, um garantismo que eu chamo de catiço, porque tem ali dentro uma armadilha. Armadilha, se pode agora? Sim, na trava, que é uma coisa muito interessante. Por um lado, os direitos brasileiros são direitos sob custódia. O indivíduo não é soberano de si. Ele necessita de um advogado, necessita de um despachante, que é o Estado. Então, o exercício dos direitos necessita todo o tempo de tutela, de custódia. Custódia se abre. Eu não posso ter o meu próprio lugar de fala. Há uma ambição de monopólio por o Estado, numa estatalidade curiosa, de que todos os lugares de charla são então de monopólio do Estado, ou de um representante, um despachante, como dizemos em Brasil. Do outro lado, os controladores da ordem, que deveriam sustentar
Las garantias, é isso? Não? Estes estão sem controle. É uma espécie como o funk em Brasil. Eles estão descontrolados, eles estão descontrolados. Sim, tem um funk americano. Sim, então, pense que as espadas, se podem falar das espadas? As espadas estão emancipadas, não há controle sobre elas. E por outro lado, os direitos estão a todo tempo subordinados às espadas, de tal maneira que em Brasil as forças armadas seguem tendo um poder moderador. Sim, como se fosse um parlamentarismo. Oculto, envergonhado, pelo agora não. Agora não, agora estão legitimamente em poder, né? Quando não é uma lição. Bom, o que se passa cá, que é muito importante, tanto a perspectiva progressista de esquerda, quanto a conservadora, concebe um Estado forte, a ampliação continuada do poder de polícia, que em Brasil não tem regulamentação. O poder de polícia está definido em no Código Tributário da época da ditadura, e é uma espécie de poder todo contra o Estado poder, tudo contra o cidadão. E não há um debate sobre isso. Se habla sobre reformar a polícia, militarizar, desmilitarizar, unifica, não unifica, pero a questão central de governabilidade dos instrumentos de controle seguem em aberto. Sim? A solução é sempre uma tutela estatal maximizada. A estratégia primeira de produção de reconhecimento e visibilidade é a criminalização. Né? O caminho para o roteiro de reconhecimento é criminalizar. Sim? Ok? Bom, passando, eu creio que já gastei um tempo. E onde isto quer chegar? Do meu ponto de vista, há um tripé. Há um tripé, se pode falar? Três fatores, pode? Três fatores que estruturam esta narrativa do medo, da fabricação das exceções, dos regimes de exclusão. A primeira, a insegurança, que alimenta uma simbólica de perigos e ameaças, né, que produzem, estimulam a intolerância vem para produzir uma espécie de pensamento único em substituição ao pensamento comum, ao sentido comum, à construção do consenso, correto? Isso gera tutelas seletivas, cuja lógica é incluir, excluindo, né, gerando terapias sempre corretivas, essas terapias corretivas, cada um criando seu próprio espaço defensivo, excludente, em oposição, conflito e confronto com outro cidadão, né, isso nós vamos ver o rendimento disso, que leva a mais insegurança, cada um na sua bolha. De um lado, demandas legítimas por autoridade, por gestão, por capacidade de governo, por exercício de governo, por outros transformadas em práticas autoritárias. Como funciona esse circuito perverso, que eu estou chamando de perverso, da proteção em substituição à segurança? A primeira coisa é a fabricação constante e continuada delas ameaças. Isso leva ao rendimento, à necessidade de acordos precários, alianças que precisam ser provisórias, né, para poder garantir o exercício instável do poder em lacalle, no cotidiano. Isso quer dizer governos vulneráveis, comandos imprevisíveis. Nessa imprevisibilidade, a variável tempo é fundamental aí para nós percebermos as ameaças, por exemplo, do fascismo. Correto? Isso leva a tiranias no cotidiano que vão produzir práticas, que estimulam práticas de terror, né? Que é o espetáculo operacional da polícia, operações de larga escala, cerrar sítios, porque eu não vou poder ir à ópera, porque está cerrado. Eu quero ir à ópera aqui, eu quero ir ao colo. Né? Então, práticas de justiçamento, que a fabricação continuada de guerras, guerra contra o crime, guerra contra coisas, guerra contra pessoas, quando não há guerra contra coisas, é impossível, não tem como guerrear com essa cadeira, ok? Então, políticas do espetáculo, é preciso fabricar medos, espetacularizar, tem que ser tangível, tem que ser visível, né? E por isso que a gente chama de polícia ostentação, no caso eu, meu conceito, polícia ostentação, então a polícia, ostentação, existe essa palavra? Né, que também tem o funk ostentação, tá certo? Tem o underground ostentação, no meu caso, né? E a polícia ostentação, visível, que vai gerando agravamento, né, da insegurança coletiva, e por isso a importância estratégica, tática, dos tiroteios, de fazer muito barulho, é uma espécie de herança francesa chique, né, das polícias latinas, em especial da polícia carioca, da polícia do Rio de Janeiro. Tem que fazer barulho. Muita coreografia, muita, correto? Alguma coisa está acontecendo, algo está se passando, se passa, socorro, socorro.
preciso esse barulho, essa sonoplastia, essa coreografia. Coreografia, coreopolícia. Na lei de substância, não é meu. Então, fabricação de medos, discriminação e preconceito que leva a governar e proteger. Quanto tempo eu tenho? Nenhum. Socorro. Ah, gente, eu fiz esse negócio aqui também legal, sabe? Bom, isso quer dizer que implica nos negócios da proteção. Há uma articulação como irmãos siameses entre os senhores da guerra e os mercadores da proteção. Ok? Como modos de expressão de governo. Né? Tá certo? Seja o governo que a gente chama de crime, seja o governo estatal. Né? Então, o que nós temos é o que eu tenho chamado, né, no mundo popular, de um regime de escolastocracia, porque é preciso de sustentação social, é preciso de base, de legitimação, para que violências e violações sigam autorizadas. Né? Pacto de submissão, pacto de consentir, sentir junto, autorizar. Eu preciso fabricar esses medos e fazer com que eles funcionem. Isso quer dizer esse regime que eu chamo da escolastocracia. Escolacho existe? Não. É, dá um esporro. Ah, é esse, um sermão. Sermão. Né? Ok? Então, a fé segue isso. Quanto mais construir discursos, né? Crenças cegas, mais as facas da espada, né? A espada aqui representando os dispositivos de poder, mas elas cortam para todos os lados. O que seria então esse regime? Um regime de imposição de crenças e vontades particulares de uns sujeitos sobre outros e que não tem limites. Né? São cruzadas moralistas. Okay? Regime que legitima as práticas de exceção como modo de interagir, de convivencialidade, não mais generosa, não mais empática, né? Com formas de governar. Isso seria a sociedade do dislike. Quem ama, bloqueia. Quem ama, exclui. Quem ama mata, mas quem ama bloqueia, quem ama exclui. Né? Então o que seria isso? Eu estava conversando ontem, falando ontem com Maria Vitória. Né? O que tem se constituído no cotidiano, no tecido social, com a ampliação dos dispositivos de regulação e de vigilância, são essas unidades autônomas de ódio, ressentimento e vingança aqui na carne. Aqui, muito cercano de nós outros. Né? Então, é ali que a lógica da escolastocracia, onde cada um desconfia de cada uma, bem, né? Uma espécie de realização utópica, né? Do mundo hobbesiano, correto? Ok? Falta cinco. Ah, ok. Né? Do mundo hobbesiano, onde cada um exerce as suas próprias razões, naturalizando a desigualdade que já se encontra naturalizada na Constituição brasileira. Nós somos desiguais perante a lei. Então, cada um aciona a fita métrica existe, unidade de medida, que é a cor, né? A soberania da cor, supremacia do sexo, de orientação sexual, de gênero, classe e religião. É o que eu chamo de surto das pequenas autoridades. Todos nós, pondo o dedo, sim, não é isso, isso não, isso sim, você fez isso. Né? Essa construção, né, do peito que a gente chama da polícia de peito de pombo, né? O peito da autoridade estendida. Né? Ok? Bom, isso leva a apetites punitivistas, que os indivíduos, nós, passamos a ser censores, internalizamos esse lugar da censura, passamos a ser julgadores, juízes, o tempo todo sentenciando, excluindo, bloqueando, no mundo do dislike, né? Gerando o que eu chamo de uma cidadania de carnê, cidadania de crediário. Cidadania, crediário, sim? Existe? Não, o tempo todo você está trocando direito. Troque o seu direito, cambie o seu direito civil por um direito social seletivo. Você acabou de perder a liberdade, mas agora tu ganhou um bolsa comida. Tá? Isso é próprio dessa dinâmica, gente. Eu estou brincando, mas isso é próprio dos dispositivos cotidianos, totalitários, e que tem um alto impacto de convencimento, de adesão moral, de adesão simbólica. Essa simbólica da inseguridade tem um alto rendimento, correto? Então, criando essa cidadania sob tutela, que vira uma cidadania do carnê, do crediário. Todo dia você paga e compra, né, um direito, né, em função, né, da, digamos assim, do estado em que você se encontra ali, de precariedade. É um mundo de posses, no sentido simbólico do termo. Em que você tem que carregar consigo as suas conquistas. Precarização da vida social, né? Fazendo com que todos nós fiquemos feito tarja preta, cansados emocionalmente, exaustos, porque todo dia tem uma má notícia. E a seguridade pública é produtora de más notícias, porque tem sempre alguém que foi roubado, alguém que foi assaltado, alguém que foi morto, numa sociedade de larga escala.
Ok? Daí a sua instrumentalidade. Por isso que produzir insegurança é uma boa maneira de construir projetos de poder e exercícios de governo ou de, né, de gestão. Como é que isso funcionaria, do meu ponto de vista? Quer dizer, qual é a chave? Né, uma das claves, né, de entendimento isso. A chave é o indivíduo. Esse indivíduo maior que a sociedade. Esse indivíduo é confundido com o grupo. Né, está out, grupo, social, identidade. Está em alta no mundo ultraliberal, o indivíduo como unidade de medida, né, como métrica de produção das significações, ressignificações, do sentido. E como é que isso é possível? É um acionamento, como é que eu torno o indivíduo um ser universal? Como é que eu faço dele? Porque através da crença que o psicológico é comum, o psicológico é o que mais nos faz concretos, empiricamente, né, reais. Então, o que eu sinto, você sente, nós sentimos, nós estamos sentindo, construindo esse lugar de vítima a priorística, vítima antecipada. Não precisa mais que algo aconteça. Eu sou vítima por antecipação. E sendo vítima por antecipação, eu demando acolhimentos, políticas de acolhimento, políticas de afeto. Uma espécie de infantilização nesse lugar político de soberania do sujeito. Está fora de moda, está alta a soberania do sujeito, né, como vocês podem ver. Então, os atributos de intelecção e sensação vão gerando políticas do afeto, que idealmente deveriam informar as políticas contemporâneas de reconhecimento e identidade, mas que são deformadas, são entortadas para produzir um outro efeito além da afirmação. Porque temos de um lado o monopólio dos lugares de fala e de outro esvaziamento. Esvaziamento, você pode falar? Esvaziamento. Esvaziamento, né? Do conteúdo das, né, das práticas identitárias e de reconhecimento em nome dessa unidade abstrata, moral, sensível, vítima. Somos todos vítimas de um sistema em abstrato. Né? Esse é o lugar da unidade, um lugar sem cor, sem classe, sem sexo, sem gênero, sem cerveja também. Né? Não tem. Eu precisava da cerveja porque acabou o efeito. Voltei a falar português. Pronto. Né? Então, a ideia do cálculo, o tempo todo de que você é um sujeito consciente, o cálculo pautado nos interesses e nos seus sentimentos. Isso é universal, isso é algo, né, a retomada da natureza humana em sua versão pós-moderna, contemporânea, que permite uma equivalência maravilhosa. A vontade individual vira vontade coletiva, né? E passa no lugar da construção de regimes de verdade negociados, nós temos as auto-verdades. Olha, o mundo não, a Terra não é plana. Sinto muito, mas acredito, você pensa diferente de você. Sinto, olha, o mundo não é criacionista. Sinto muito, você pensa assim, eu penso de outra maneira. É uma espécie de relativismo pela indiferença. Né? A indiferença do relativismo levado às últimas consequências pela produção da unidade de medida indivíduo que confunde juízo de fato, o fato com o juízo, de com opinião, fato, opinião e interpretação nesse lugar, nessa unidade. De tal maneira, então, que esse projeto individual vira, como projeto de poder, um projeto de sociedade. Né? Essa passagem em que a unidade, né? Quem é a comunidade? A comunidade é um lugar racional, plenamente racional, composto de indivíduos que têm interesses e vontades explícitas. Desejo não. Instinto não, porque desejo é um negócio que trai a vontade, trai a consciência. Não pode. O meu desejo eu não vou falar para você. Agora, depois sim. Na cerveja, por exemplo. Ok? Então, isso aí. No Rio de Janeiro, agora correndo, né, como é que se construiu esse regime do medo? Né, coisa que justifica a exceção continuada das regras, a excepcionalidade do agir. Construindo uma guerra contra o crime que já tem 31 anos, desde 1987. Aqui, para vocês terem ideia, as Forças Armadas no Brasil, em todas as constituições, nós temos um dispositivo que se chama Garantia da Lei e da Ordem, que permite com que as Forças Armadas, diante da quebra da normalidade, a normalidade eu não sei qual, porque eu não tenho a régua da normalidade, mas diante da quebra de uma grande ameaça, um risco, eu posso acionar as Forças Armadas para irem para as calhas, subfazer a ser policiamento, a ser vigilante, ok? Isto é uma rute que pode ser usado. Não, e está na nossa Constituição, ok? Então, no Rio de Janeiro, aliás, no Brasil, todos os governos legitimamente eleitos, de Fernando Henrique Cardoso, passando por Dilma, Lula, até Temer, temerário, todos fizeram uso desse expediente. Ou seja, todo mundo queria que as Forças Armadas ficassem longe
de Brasília, porque ela tem o poder moderador que deu agora o resultado eleitoral. O que é a democracia para nós? É um playground, ok? É um playground onde o chefe da disciplina é um militar. E ele diz até que horas ele quer que a gente brinque de cidadania. E ele pode desligar a luz e trancar os brinquedos, cerrar os brinquedos. E todo mundo tem que ir embora. De uma certa maneira, nós não fizemos um acerto de contas com o nosso passado, com uma memória, né, da ditadura no Brasil. Né? Todo mundo foi colega, acabou a ditadura, mas voltamos a ser amigos de infância. Né? Então, o que é ali, de 1987, são dados do Ministério da Defesa, até 2017, nós tivemos esta quantidade de operações descritas de Forças Armadas no Brasil. Para tudo, é um band-aid, um band-aid. Vai desde controlar o mosquito da dengue, até organização de eventos fecham para autoridades, como está acontecendo aqui no dia 20, né? ser capanga de autoridades, ser escolta de autoridades, do Papa a governantes, né? Passando por eleições e situações de grave crise da violência, da inseguridade. Ali o que está em vermelho, louco, né? É Comando do Leste, Comando Militar do Leste, que está no Rio de Janeiro, a principal cidade-estado, com os principais equipamentos militares do país. O que faz com que em 24 horas eu possa produzir uma intervenção militar. O que no resto do país seria impossível, em menos de uma semana, porque os brinquedos das Forças Armadas não têm autonomia de voo do tamanho do território brasileiro, nem capacidade de engajamento, de prontidão para dar conta de todo o território. A logística das Forças Armadas impede que você saia dando golpes por aí porque você quer. Tem que combinar primeiro. Certo? Estratégia, logística e política. Então, no caso ali, o Comando do Leste fica no Rio de Janeiro e só cuida do Rio de Janeiro e do Espírito Santo. A sede fica no antigo Ministério da Guerra e ali é possível mobilizar os principais recursos das Forças Armadas, porque o Rio foi cidade-estado, cidade, capital do estado, foi cidade, fortaleza e tudo mais. Uma coisa interessante é que as operações, o teatro de operações, é o que os militares mais sabem fazer para se aproximar do controle das calhas, da vigilância, da patrulha, patrulha, não sei como se chama. E as operações são o que os policiais militares, à moda gendarme, podem fazer para se aproximarem de uma fantasia, de um teatro de guerra, que não tem como se sustentar. Quando eles fizeram a guerra contra a Rocinha, em novembro do ano passado, Rocinha é uma das grandes favelas do Rio de Janeiro. Me chamaram para uma entrevista e me perguntaram, professor, e aquela guerra? Eu falei, tem prazo de validade, vai acabar daqui a pouco. Aquilo ali é um churrasco, o churrasco existe? Um assado de final de semana, que cada um leva o que tem e esquecem é novidade de levar a carne. Ninguém recebeu ticket para comer no restaurante 5 estrelas. Mas professora, tem uma guerra. Falei, claro, os refugiados, que são 50 mil, estão a 3 quilômetros aqui gritando Rock in Rio, que era durante o Rock in Rio. Não faz sentido, a 3 quilômetros se tem uma guerra. Isso não existe, você cancela o passeio, muda a conferência da Jaqueline, porque fecharam, entendeu? Cerraram, mas você não vai, não rola, né, gente? Não rola a gíria, desculpa. Então, nesse caso, nem Clausewitz, nem se obedeceu uma doutrina de guerra de Clausewitz, nem uma doutrina de polícia, a moda Bitzner. O que nós temos é uma inversão. As Forças Armadas invertendo o sentido constitucional, atuando como força auxiliar e reserva da polícia militar, quando na Constituição brasileira é a polícia militar desde a ditadura Vargas, na década de 40, 1940, que é dependente. Aqui é só para vocês verem o calendário da excepcionalidade. Grandes eventos são um cenário maravilhoso para suspender rotinas, procedimentos democráticos e estabelecer a urgência, a temporalidade do presentismo. É o agora, não pode adiar, não podemos adiar. Então esse foi o calendário de grandes eventos no Rio de Janeiro. Ali em cima, naquele mapa, é uma cronologia que eu fiz, um desenho meu de mão livre, da cronologia de implantação das UPPs, Unidade de Polícia Pacificadora, que visavam construir um cinturão de segurança em torno do desenho logístico da cidade do Rio de Janeiro, que é uma cidade marítima entre o mar e a montanha. 4-5% do território do Rio de Janeiro é o Parque Nacional da Tijuca. É a cidade com 150 quilômetros de trilhas de montanha. Portanto, todo o desenho logístico de ocupação das UPPs, que é uma lógica de ocupação territorial, se deu acompanhando a
topografia, a geografia da cidade, né? Sul, norte, leste, oeste, ok? Ali, naquele outro quadro com interrogação, estão os cinco modos de você organizar um meio de força, comedido, polícias. Se você, as atividades da polícia se organizam em cinco fantásticos. Eu falo fantásticos porque eu gosto dos desenhos da Marvel. Não. Os cinco fantásticos são emergência, atuar no imediato, inteligência, investigação, patrulha, operações especiais e tal. Porque a centralidade, a substituição gradual, foi isso que foi acontecendo com a lógica da exceção. Quer dizer, como é que a lógica da exceção se enraiza? Você vai substituindo as práticas cotidianas de gestão pela excepcionalidade das operações. Por que são excepcionais? Porque você não tem como sustentá-las no tempo, é uma questão logística. Cada operação gasta 500 a 1.000 pessoas. Para gastar 500 policiais, eu preciso de 2.000. Porque tem que dar 24 horas, cobrir todo o turno, eu tenho que ter sobreturn, né? Fazer sobre, né? Rodar o turno. E poder garantir, portanto, o controle territorial e populacional. Por isso se chama mais, é muito mais um espetáculo. Ali, para vocês verem, a razão polícia habitante. É um policial militar por 990 metros quadrados. Por isso ela é insustentável, independente da qualidade, da boa intenção. As UPPs jamais seriam capazes de se sustentar, porque elas correspondiam a um gasto absurdo de quase 30, 40% de todo o efetivo, todos os policiais em algumas unidades, e tinha uma razão, um policial por 157 habitantes. Isso é insustentável, não tem como pagar no pressuposto. E um policial por 900 metros quadrados é praticamente um policial num apartamento, deixa eu ver de quem? Da Cristina? Kirchner, talvez tenha 1.000 metros quadrados. Estou falando sério, de alguém de elite, de alguém, né, de um artista. Tá, portanto, é inviável. Né? Dorme na cama com seu policial. Não, ok? Acabou. Isso, agora eu vou fechar, porque o meu tempo acabou. Isso aqui é uma estratégia que nós usamos, junto com meus amigos orientando, de mapeamento. Ou seja, você vai dar um Google e ver que tipo de semiótica, que tipo de narrativa iconográfica sai quando você fala militarização da vida ou militarização. Aparece isso aí, gente. Né? Então, e é uma narrativa que ainda está em disputa, em construção do que é militarizar e o que significa militarizar. Que temos assistido nos desenhos neoliberais. Aqui só para vocês verem, também bugando, né? O que aparece? Não tem um consenso, não tem um acordo, né? Sobre isso. Né? Então esse é o lugar. Agora, quando a gente olha para tudo aquilo, o que a gente vê? Isso aí. O que é a militarização das práticas policiais? Não é ter um desenho militar como arquitetura organizacional, e sim usar de modos, né? De táticas militares, meios, a logística, né? Equipamentos e armamentos, e os fins, as finalidades, que são sempre ameaças difusas, novas ameaças, como o terrorismo, como quaisquer outras práticas que sejam difusas, emergentes. Isso é que faz sentido nesse mundo da militarização. Aqui, vou parar aqui, mas era importante, porque tinha umas outras coisas, mas não posso mostrar. Aqui é para vocês verem que o Rio de Janeiro, né, viver no Rio de Janeiro significa acionar alguns aplicativos. Então, eles são apps de tiroteios. Ok? É uma cidade que você tem um tem um tiroteio agora, só vou beijar na boca depois. Correto? Então você pode usar, inclusive aquele ali, Fogo Cruzado, ganhou um prêmio. Então você acessa um app que fica te dizendo onde é que tem tiroteio para você, né? Correto? Então vocês veem como isso é importante na fabricação do medo, todos estão amedrontados. O tiroteio não é privilégio das comunidades subalternas ou populares. São distribuídos por toda a cidade do Rio de Janeiro. É uma dimensão igualitária perversa, tá? Aqui, fechando, então, o AK-47, que são os fuzis, não, olha o mercado da proteção e dos equipamentos. Eu não vou poder falar do paradoxo, né, de armar a população, mas, enfim, que é um paradoxo em si mesmo, mas rentável. Ali, gente, se você for na internet black, no dark internet, você compra um AK por aquele preço. E ali, países realmente em guerra, quanto custa um fuzil. Um fuzil desse é super legal, porque ele tem 900 metros de tiro, de stop power, né? E ele pode alcançar 500 metros de precisão de tiro. E não há blindagem para ele. Então, o que é? Primeiro, você arma grupos criminosos e arma a polícia e fabrica as chamadas balas perdidas, que nós chamamos de balas achadas. Bom, no lugar mais caro, né, está lá por 2.800 dólares, no Rio de Janeiro, com aquela inflação da fabricação.
né, das crises continuadas, da, em função do impacto imediato que tem, né, se estima que custa 18 mil dólares uma AK-47. Isso é a conta, la cuenta de pescador, la cuenta de dos policias, para valorizar seu trabalho de continuar fabricando a guerra contra o crime, ok? Bom, é isso aí, vou só terminar e deixar uma mensagem aqui para vocês. Isso aqui, para quem quiser acompanhar de perto as operações, desculpa, os resultados da intervenção militar, né? O Rio está sob intervenção econômica e militar. Portanto, o governo é um governo militar, ok? Que assumiu, quando você governa a segurança, você governa o Estado, tá? A segurança determina e subordina os demais outros poderes. O governador em exercício no Rio foi preso antes de eu vir para cá, o que garante ainda mais que a Assembleia Legislativa, os poderes constituídos, estejam sob a lógica da intervenção. Isso aqui é produto da sociedade civil, SESEC, Mumbamba e outras organizações não governamentais, que fazem um monitoramento cotidiano do que se passa de violências e violações com a intervenção federal militar. Vocês podem entrar na internet, se chama Observatório da Intervenção. Né? E aqui eu termino, de verdade, 8 meses de intervenção e o cenário patético, lamentável, a que nos encontramos. Okay? São 27,7 tiroteios por dia. Okay? Um policial, uma operação policial para cada vírgula, para menos de uma arma apreendida, uma única unidade de polícia no Rio de Janeiro produz, apreende 300 armas por mês. Vocês veem como é patético. Isso custa 2 bilhões de reais, que multiplicado por 8, dá 16 bilhões de pesos argentinos. Tá? 302 agentes por cada arma apreendida, por menos, né? Um policial, uma operação policial para cada 361 agentes, ou seja, cada operação policial, 3 vezes 4, 12, consome 1.500 policiais. Praticamente uma cidade de 40 mil habitantes policiada. Vocês veem a seletividade, desigualdade, discricionariedade sem controle aplicada. Um policial, uma operação para cada 3 cidadãos mortos, uma operação para cada 0,1 agente morto, uma média de gasto de 67 mil dias. Queria lembrar que a ocupação da favela da Maré durante as Olimpíadas, durante um ano, custou uma média de 1,650 milhões de reais. 1,5 milhões de reais dia, que multiplicado por 8, dá quase 10 milhões de pesos argentinos por dia, tá certo? É isso aí. Depois eu mostro para vocês, lembrando que o custo, essa é a proposta do presidente eleito, armar toda a população. Armar toda a população custa 39% de todo o orçamento brasileiro. A bolsa armamento, né, que você vai precisar, que é 10 mil reais para cada um, para ter uma arma de merda, desculpa, uma arma de 1.0. Será isso aí. Desculpa a brincadeira, desculpa ultrapassar o tempo, e depois eu mostro para vocês as outras coisas que tem, que eu ultrapassei e não foi possível mostrar. Obrigada.